E aí, galera do YouTube, eu tô falando com vocês mais uma vez aqui no Nilmar Silva, perito veicular. Pessoal, tô aqui hoje com a MT da Yamaha, né? Vou demonstrar para vocês o local da numeração do motor e do chassi dessa máquina aqui, tá, pessoal? Número do chassi, ó, normalzinho, né? Do lado direito aqui, ó, da direção. Numeração do motor, tá? Vocês vão vir aqui do lado esquerdo. Tá bem aqui, ó, na frente do câmbio aqui da moto, ó. Trocador de câmbio, ó. Bem facinho aqui o local da numeração dessa máquina aqui, ó. A MT 2018. Valeu, pessoal, espero ter ajudado. Deixa o like e se inscreva no nosso canal. Um abraço. Tá de lambuja aí, pessoal, nesse vídeo aqui. Eu vou dar o start na máquina aqui pra vocês verem, ó.